Ele é ator, diretor, escritor, aliás, ele é o autor que mais escreveu peças de teatro no Brasil, mais peças escritas e encenadas. Uma ocasião, a minha amiga Suzy Camacho estava na França. Aí ela abriu um jornal lá e começou a folhear o jornal. Tinha uma matéria dele, do Ronaldo Ciambroni, falando sobre a peça dele, Donana, como as 5 melhores peças do mundo. Do mundo, isso mesmo. Essa foi a primeira peça que ele escreveu. A partir daí, ele escreveu tantas peças de sucesso e continua escrevendo. Ele não para. Já escreveu novelas, já escreveu teatro para adultos e para crianças. E ele é uma pessoa que todo mundo ama. Eu sou um deles. É com muito prazer que eu recebo aqui meu amigo, meu irmão, Ronaldo Ciambroni. Obrigado, Rô. Obrigado, eu que agradeço. Seja bem-vindo. Tá? Estou feliz de estar aqui. Senta aí, vamos. Rô, quantas peças, você sabe? Ah, perdi a conta agora. Infantil? Bastante. Acho que assim, no total, devo ter assim, umas 80. É muita. 80 peças. Muita peça. Uma ocasião, vou contar um caso para vocês. E essa peça, O Espírito tem quantos anos de sucesso? Ela foi montada pelo Vitor Branco, deve ter assim uns 20 e tantos anos. A peça. Pois em cartaz. Em cartaz. Ele escreveu essa peça em poucas horas. Foi assim, ele deu uma peça para uma pessoa, Atílio Ricardo, não foi? Atílio Ricardo. Ele deu uma peça que era, que peça que era? A Dona da Bola. A Dona da Bola, tá? E ele tinha prometido a Dona da Bola para o Atílio, ele esqueceu e deu para uma outra pessoa. Exatamente. A mesma peça. Autorização para montar. Para o Vitor Branco. Para o Vitor Branco. Aí, quando ele se deu em si, ele falou assim, ué, eu tô dando a mesma peça. Aí ele não quis tirar do Atílio, já tava começando a ensaiar, não foi isso? O próprio Vitor falou assim, bom, e aí você vai me dar outra peça, mas você vai fazer como? Você vai me dar essa peça em 24 horas? Porque eu vou estrear, eu já aluguei teatro e tal. Aí fui para casa pensando, as peças espíritas estavam fazendo sucesso. Mas todas elas, aquela coisa muito dramática, lenta. Aí eu falei, engraçado, não tem uma peça espírita, né, com espírito, mas que seja com humor. Aí eu peguei e escrevi Acredito, o Espírito Baixou em Mim. Que é um sucesso. E está em cartaz desde o dia seguinte até hoje. E nunca eu escrevi parou. Em 24 horas. Ele escreveu essa peça em 24 horas, ela lota, é impressionante. Assim, o que está mais ou menos na mesma linha é o Trair e Coçar e você, né, Rô? Com essa peça, anos, né? O Trair já estava, né? E é um fenômeno, inclusive, lá em Belo Horizonte, que tem a campanha da popularização do teatro. E começa assim, eles vão entrar em Belo Horizonte agora? Eles vão voltar agora em janeiro. 2.000 pessoas chegam no teatro, 2.000 estão saindo. Saindo. Para com o trânsito no bairro. Né? Ah, você também tá fazendo uma peça agora. Tem quanto tempo essa peça que você está fazendo? Ah, já. Essa já está. Fantasma. Fazendo 10 anos. 10 anos? A gente está comemorando 10 anos, que é o Fantasma da Minha Sogra. E junto com O Fantasma da Minha Sogra, estou fazendo uma dobradinha, que antes eu faço As Filhas da Mãe, que é uma peça também que está há anos em cartaz, eu faço a mãe. Depois eu troco a peruca, eu mudo o sotaque e faço a sogra, né? No Fantasma da Minha Sogra. Quer dizer, você vai fazer no mesmo teatro dois horários? São dois horários. As Filhas da Mãe, que horas? Na sexta-feira. Eu tô assim, acho que é às 7, não, às 6 é às 9 e depois às 10h30, ou às 11 horas, perdão, o Fantasma. O Fantasma. E no sábado tem também antes As Filhas da Mãe e depois o Fantasma. Mas é só se informar, no Teatro Bibi Ferreira tem todos os horários certinhos. O Teatro Bibi Ferreira fica aqui na Brigadeiro, muito fácil, um teatro super conhecido, localização, tem estacionamento lá e tal. É de sexta, sábado e domingo. Sexta e sábado, às 2, As Filhas da Mãe e o Fantasma da Minha Sogra.
E no domingo, só as filhas da mãe. Tá, em Belo Horizonte, além do espírito que está aí em Belo Horizonte, que faz o maior sucesso, que lota, ele tem uma outra peça aí em Belo Horizonte que é uma coisa em termos de sucesso que é indiscutível, né? Guarapari. Guarapari. É. Guarapari, porque lá tem Guarapari. Guarapari. É. Tá. É uma paródia da praia, né? De Guarapari, que na verdade é a praia dos mineiros, né? Então eu fiz um casal passando o dia na praia. E tudo acontece. Acaba com uma tsunami. E logo eles vão vir para São Paulo, porque lá lota, né, Rô? É uma coisa de louco também o sucesso, né? Esse é o segundo ano da campanha que eles fazem. Guilherme Oliveira, a Caete. A Caete é assim, é a Nani People lá de Belo Horizonte. Né? E faz, ela é um sucesso. E os dois uniram o talento para fazer essa peça que está muito legal, estou muito feliz. E falar em Nani People, esse aqui lançou a Nani People. Ela começou a fazer teatro com ele, não foi? Foi. Marcelo Médici começou a fazer teatro, esse ator maravilhoso, que é um sucesso hoje nas novelas, né? Começou a fazer teatro com você. O Wilson Fernandes, né, que é um outro conhecido mesmo, tem um monte de gente. Na verdade, assim, coincidiu eles começarem a sair de cursos de escola para produções minhas. O Ricardo Blá. Tem um monte. Mas começou assim, ele saindo de cursos de escola, né, da própria arte dramática, escola de arte dramática, e para fazer um teatro profissional com as minhas produções já. É. Uma coisa assim, você escreveu muita novela, né? Minisséries, bastante. Tem um tempo que você não escreve, que você está mais dedicando ao teatro, né? Porque também nem dá tempo, né? Porque o teatro, ele trabalha assim, feito um louco em teatro. Então não dá tempo de fazer tudo. Canoa do Bagre, acho que foi a última. Foi a última novela, né? Na Record. Eu comecei com a dramaturgia na Record, que não existia. É verdade. Né? Você e o Atilio Ricó. Exatamente. É. E Rô, eu tô sabendo que você tá agora entrando também pro cinema. Você já fez alguma coisa antes no cinema? Não, agora eu fiz, engraçado, eu fiz escola de cinema, né? Eu fui primeiro da primeira turma da FAAP, escola de cinema, na época era um curso livre, né? E esse tempo todo eu acabei não fazendo, só realmente... E agora escrevi alguns roteiros, como o Espírito baixou em mim. Virou filme. E tá vindo um outro aí também, que chama Bate, Bate Coração, né? Que provavelmente é junto com a Globo Filmes, né? Que é uma super produção. É. E tô contente. É uma coisa que eu sempre gostei. Já fiz como ator, mas como roteirista, né? Participar é muito gostoso. Cinema. Donana foi a primeira peça que você escreveu, né? Que é apaixonante, é uma coisa assim, você chora, você ri, é uma peça que toca o coração de qualquer pessoa, né? E onde passa, quantos anos tem a Donana fazendo? 43 anos. Você já pensou uma peça, 43 anos, ele já viajou vários países, aliás, ele ganhou num festival de Cuba, né? Como uma melhor peça estrangeira, né? Exato. Melhor espetáculo. Melhor espetáculo. E você ganhou o Molière com uma peça infantil, né? Foi com um conjunto de trabalhos, né? Um conjunto de trabalhos. Exatamente. O primeiro, é um prêmio importante. O primeiro foi muito com a Vaca Lelé, né? Para criança. Foi assim, o primeiro ano que foi dado um prêmio para dramaturgia, para teatro infantil, para criança. Foi com a Vaca Lelé. E o ano seguinte eu ganhei com um conjunto de obras, né? Que foram várias. Tem vontade de voltar para a televisão, Rô? Fazer novela? Dá aquele... Não, vontade sim. Vontade sempre tenho. A verdade é que eu estou muito agora enfronhado no teatro, uma coisa que eu gosto muito. Uma conquista. E a última coisa que eu fiz foi a Praça é Nossa, que eu fazia a véia da praça.
né? A segunda não, é o... A primeira. Assim, fiquei 6 anos, parei para escrever o Carrossel, voltei para lá de novo, para fazer a Dona Ana na Praça Nossa, que ficou um tempão e gravei. Esse ano fiquei com algum probleminha aí de saúde. Quando eu me recuperei, já gravei uns 2 programas da Praça, agora parei também. Eles te chamam sempre de participações especiais na Praça, né? Sim, Tá. E tem uma peça também que você escreveu para sua sobrinha, né? Que ela é um projeto, né? Que ela faz muito escolas. Exatamente, que é o Contos de Bruxas e Princesas. Certo. Né? Que também teve em cartaz agora no Santo Agostinho, volta assim que começou o ano. Tá, impressionante, as peças dele lota, peça infantil lota. Você dá muita sorte, né? Graças a Deus. Eu sempre, tem muito talento também, lógico. Eu sempre gostei muito de escrever para criança, né? Então, desde o Vila Sésamo, que na época eu era um dos autores. Autor e ator também. Você trabalhava, você e a Sônia Abrão. Sônia Braga. Olha que Sônia Abrão é... Foi mais como autor, né, no Vila Sésamo. E depois que eu fazia o Sítio do Pica-Pau, que eu cheguei a fazer o Visconde de Sabugosa, que é um tempo fazendo o Visconde. E sempre gostei de trabalhar com a criança. Enfim. Então, de novo, vamos só repetindo. Você está no Bibi Ferreira. 5 de janeiro, As Filhas da Mãe e O Fantasma da Minha Sogra. Tá, e O Fantasma da Minha Sogra. A partir do dia 5 a partir do dia cartaz. Entrou dia 5 e vai uma temporada aí. Então, Teatro Bibi Ferreira, aqui na Brigadeiro. Rô, eu quero muito te agradecer. Obrigado. Foi um prazer, tá? Mas estou muito feliz. Parabéns pelo programa. Volta parabéns. Sempre. Aqui a porta está sempre aberta para você. Você sabe que você é um amigo, não. Você é um irmão, né? Prazer vai ser todo meu, com certeza.